Ah? Oh, meu Deus. Tem que desviar da árvore, viu? Essa moto tem ré. Essa moto tem ré, moço. A bicha engrenou. Vai virando aquela... Vem! Tem que sair da árvore, né? Não é igual o Tarzan, não. Diego, que ele não tá tentando mais? Diego. Bora, Diego! Ô, seu Beto, você parou, seu Beto? Ô, Betinho! Opa! Eu achei que você ia subir pro outro morro. Segura, seu Beto. Ele tava procurando pro outro morro? Tinha que subir na banguela. Ô, Betinho, você soltou a banguela, não foi? Desce lá pra cá. Esse cara é foda. Desce mais tiro da raiz, é só você. Só você tirando. Pera, mano, deixa o cara subir. É, Betinho, você jogou pro outro morto? Oi? Você desceu pro outro morto, você vai pro outro embalo? Eu não vi o barulho da moto. Você vem de fora. Você que você vem e me ataca, mano. Porra. Eu sou gosto de esporte. Você é amante do esporte? Pera aí, pera aí. Não, lá pro lado, não, lá pro lado. Desce aí, desce aí. Bora!